tudo, tudo que a gente pisa, todo lugar que a gente está, nossa casa, qualquer móvel, inclusive nosso corpo, a gente pode tirar som, principalmente som percussivo, cara. Você sabe muito bem disso, a gente já teve aula disso, já testou em alguns objetos, inclusive a percussão corporal, né? Então, vocês têm uma escada em casa? Vocês já tentaram fazer um som com uma escada? Pô, se vocês tiverem uma escada, peguem essa escada, peguem algum galho na rua, 2 galhos, ou cortem esses galhos, tentem fazer eles de baqueta. Olha o resultado que dá. Beleza, se não tem escada, uma cama. Olha o que eu fiz. Escuta esse som que eu vou colocar aí. Escuta esse som que eu vou colocar aí. Eu gravei ele com o pé de uma cama de ferro e um galão de água. Olha o som que ficou. Vindo a casa.